galera massa do YouTube, tudo bem com vocês, pessoal? Comigo aqui tá tudo bem, graças a Deus. Galera, tô aqui hoje num bairro chamado Jardim Tinga, em São Paulo, em Santo André, na verdade, falar um pouco desse assunto. Espero que vocês que vê esse vídeo aí, comente aí e fale o que vocês acham desse assunto. E eu falo com muitas pessoas do Brasil inteiro, do mundo, né? Pessoas que a gente conhece, que mora aqui no Brasil, mora fora do Brasil. E eu falo muito com um amigo meu, lá dos Estados Unidos. Ele falou que a vida dos Estados Unidos não é fácil, é difícil. Eu, particularmente, eu acho que difícil, gente, é a vida dos brasileiros, viu? Porque, pelo menos nos Estados Unidos, os impostos que eles pagam lá, eles veem asfalto, veem infraestrutura de uma cidade, de um bairro. Aqui no Brasil, você não vê nada. Eu vou mostrar até um pouco aqui pra vocês que situação que muitas vezes a gente se encontra aqui no Brasil. Não é só aqui na cidade de Santo André, não, é em várias cidades. Eu não tô aqui falando da cidade de Santo André. Eu falo com a falta de, vamos dizer assim, de competência, vamos dizer logo assim, entendeu? Dos políticos brasileiros, né? Porque, eu vou falar pra você, é muito imposto que o pessoal paga aqui no Brasil. Eu vou mostrar até um pouco aqui. E não é retribuído nada, a verdade é essa. Por exemplo, você toma uma multa, por exemplo. Essa multa era para ser retribuída em alguma coisa. Em que é retribuída? Vou mostrar um pouco aqui pra vocês. Vou virar a câmera aqui, pessoal. Vou mostrar para vocês aqui. Um exemplo, por exemplo. Essa pista, essa estrada aqui, ó. Esse asfalto, vamos dizer assim. Dá uma olhada como é que se encontra o asfalto hoje aqui no Jardim Tinga, gente. Então isso aqui, na verdade, pessoal, era o seu imposto. Era para ser retribuído aqui. Mas cadê? Essa luz, por exemplo, é uma luz antiga, tá vendo? Ela não tem nem o negócio que de vidro aqui embaixo que protege aí a luz. Mas enfim, é o seu imposto que tá indo de água abaixo. Agora para onde? Só ele sabe. Viu? Então é isso aí, pessoal. Então eu tava falando com muita gente aí e falei um pouco aí com o pessoal dos Estados Unidos, eles falando que a vida lá é difícil. Eu falei, rapaz, não é não, viu? Difícil é a nossa vida aqui, nós brasileiros. Porque você pagar tanto imposto como se paga no Brasil e você vê uma situação dessa, num asfalto desse. Olha, dá uma olhada aqui, gente. O mato já tá nascendo já. E eu vou falar pra você, não é só nessa rua não, é muitas ruas aqui da cidade, né? Então eu quero aí pedir até uma atenção aí do prefeito da cidade, né? Que eu não vou nem falar o nome dele, que não vem o caso, né? Mas para dar uma atenção aqui no Jardim Tinga, para dar uma atenção aqui, ó, no nosso bairro. Então tudo que se paga de imposto no Brasil, você não vê o retorno. Essa é a grande verdade, viu? Ele estapia para lá e para cá, mas não dá o retorno que precisa dar. Olha como é que tá aqui, gente. Parece aquela seca do Nordeste, lembra? Então eu tô fazendo esse videozinho, pessoal, porque eu conversei com umas pessoas esses dias que mora nos Estados Unidos, inclusive, e ele falou pra mim que lá a vida é difícil. Eu falei, meu irmão, continue aí nos Estados Unidos, porque pelo menos aí o governo, eles trabalham de verdade na saúde, nisso, naquilo outro, entendeu? Inclusive, até o poder de compra hoje nos Estados Unidos, pra quem não conhece, é uma outra coisa, entendeu? Eu não entendo que as coisas chegam tão caras aqui no Brasil. E muitas vezes as coisas daqui, que vai daqui para os Estados Unidos, lá é barato e aqui continua muito caro. Então, não dá para entender, gente. Então, eu estou fazendo esse videozinho agora só para ter uma noção aí para vocês aí, né? Ter uma noção aí do que é a vida no Brasil e a vida nos Estados Unidos. Vamos apagar um pouquinho? Que para ali parece estar mais feio do que aqui, gente. Então, pessoal, você que tá vendo o vídeo aí, ó, se quiser, se inscreva aí, dá uma força pra gente se inscrever no canal, dá um like também. Esse é o vídeo de hoje, mostrando um pouco aí a realidade do Brasil, com tanto imposto e nada retribuído, quase nada retribuído aqui no nosso, na nossa cidade. Ó, dá uma olhada aqui, ó. Isso aqui é a guia, viu? É uma guia aqui que tá essa situação, então... Cadê os impostos? Que é retardado. E não é pouco, é muito, viu? Bastante imposto. Olha a situação.
Olha a situação dessa rua, pessoal. Né, gente, eu estou mostrando só uma rua só para vocês, viu? E também não é só, vou ser bem franco, que não é só aqui em Santo André que acontece isso. É em várias cidades, mas vamos ser sinceros. Com tanto de imposto que é arrecadado, os caras não conseguem dar uma arrumadinha nessa rua aqui, gente. Pelo amor de Deus, hein? Olha essa árvore aqui, pessoal. Essas árvores aqui são grandes. Cai muita árvore aqui em Santo André, viu? Pois é, pessoal. Então, esse é o tema do vídeo hoje. Nós brasileiros já estamos acostumados a sofrer. Vamos dizer assim. Então, é isso aí, pessoal. Eu só acho que o Brasil, tanto de imposto que eles recolhem, era para realmente ter mais um pouco aí de carinho, de amor, de atenção aí da parte dos governantes, entendeu? Porque dinheiro tem para arrumar. Isso que tá faltando mesmo é, para ser bem franco, é vergonha na cara e fazer as coisas. Porque eu falo para vocês o seguinte, pessoal: se uma cidade, por exemplo, em Santo André, se há 100 anos atrás, ou 50 ou 70 anos atrás, eles faziam coisa pra caramba, se não tinha tanto imposto como hoje, por que hoje não faz? Tendo tanto mais imposto. Então, beleza, pessoal. Esse é o vídeo de hoje, viu? Tô fazendo aqui rapidinho só. Ainda vou ver o tema dele ainda. Isso é Santo André, viu? Mas lógico que todas as cidades é uma pena. Todas as cidades, eles deixam muito a desejar nessa parte da infraestrutura. Beleza, pessoal? Um abraço para vocês aí. Fiquem todos com Deus aí. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, viu? Aproveitar, pessoal. Mandar um abraço aí pro pessoal aí de Minas Gerais, viu? Pessoal também aí do Espírito Santo. A galera aqui de São Paulo, né? Pessoal também aí do Pernambuco, pessoal. E lembrando, você que tá indo em Pernambuco, pessoal, não esqueça de passar aí no shopping Serra Talhada, no Pernambuco. Muito bonito, viu? E vamos que vamos. Pessoal do interior de São Paulo também, aquele abraço, viu?